Não está conseguindo dormir ou ter um sono prazeroso como antes? Pois bem, esta função que é encontrada em praticamente todos os iPhones foi feita para você. Ela permite você ativar um barulho de chuva perfeitamente, gerando um ambiente mais confortável, pois o som da chuva pode ajudar a melhorar a qualidade do sono e ajuda a bloquear barulhos externos que podem atrapalhar na hora de dormir. Então, siga esses passos no seu iPhone. Abra as suas configurações. Vá até acessibilidade, depois em áudio e visual e depois em sons de fundo. Feito isso, você poderá escolher o som da chuva e melhorar seu sono.